Fala galera, meu nome é Kevin Beltrão e esse vídeo vai ser um pouquinho diferente. Nesse vídeo, meu objetivo é perguntar às pessoas se elas sabem dizer o nome de cinco linguagens de programação. E para isso, eu vou usar o Omegle. Bora ver como foi o resultado. Mas antes de ir pro vídeo, por favor, deixem like já nesse vídeo, se inscrevam no canal e deixem nos comentários no final o que é que vocês acharam dele. Vocês conseguem dizer cinco linguagens de programação? Eu não consigo falar uma. Nenhuma? Nenhuma. Sou burro. Alguma começa com J? João. Quase. E aí, beleza? Vem. Tu consegue dizer cinco linguagens de programação? O quê? Tu consegue falar o nome de cinco linguagens de programação? Cinco linguagens de programação, Alice. HTML, CSS, MySQL, PHP, JavaScript, Ruby. Eu acho que eu falei Calma. cinco, né? Foi muito bom. HTML, CSS e PHP e Vai, fala SQL que não eu são. sei se Tu boa. falou Ruby, JavaScript são duas. Perfeito. E PHP. Consegue dizer mais duas? Tem Ruby Certo? e Java Você já falou. também. Java, boa. Falta uma só. Ruby, pô. Então, Ruby, PHP, JavaScript, Java. Parece que ela é uma linguagem de banco, né? Eu acho que também É de conta como banco. linguagem. Tu consegue dizer cinco linguagens de programação? O Python é uma delas? Boa. Python é uma. Python, eu não lembro, é PKG. Eu PKG. acho que é um código. Não, PKG acho que não é uma linguagem. Eu não sei, velho. Eu não manjo muito. Não, mas Mas massa. às vezes eu consigo fazer. Tu consegue dizer mais alguma? Começa com J, talvez. Não, eu não lembro. Não, mas tá show demais. Obrigado, viu? Opa, e aí? Ei, Tranquilo? beleza? Tranquilinho? Vem cá, tu consegue falar cinco linguagens de programação? Não. Consegue dizer uma? Não. Nenhuma? Nenhuma. Uma com J, talvez? Também não. Você é carioca? Carioca não, sou de Recife. Sério? Sério? Opa, boa noite. Boa noite. Vem cá, tu consegue falar o nome de cinco linguagens de programação? PHP. Boa. E eu tô lembrando. Pera aí. Lembra alguma com PHP. J? JavaScript, Java mesmo. Três. Boa. Faltam dois só. Mas tem mais duas. Caraca, mano. Eu já fiz programação. Tu fez? PHP, Java, JavaScript. Alguma com P, talvez? Python. Boa. Falta uma só. Tá. A, B, C. Como é que é? É com C, mano. Tu lembra de alguma que começa com C? Vou lembrar, não. C. B. É. C é uma C linguagem. mesmo? É, C+, né? C, C+, né? C+, C++, C Sharp. Aí, acertei. Acabou. É isso, mas é boa. Opa. E aí, pai? E aí? Vem cá. Tu sabe dizer cinco Hã? linguagens de programação? Quê? Tu sabe dizer o nome de cinco linguagens de programação? Não sei nem de uma, quem dirá de cinco? Nem de uma? Certeza? Não. Alguma que começa com J ou com P? Tranquilo, brada. Valeu, é isso. Falou, pai. Vocês sabem falar o nome de cinco linguagens de programação? Linguagem de programação? Sim, sabe o que é? Não. Aqueles negócios que aparece a idade da gente depois dos outras coisas, né? Opa, eu acho que a gente tá falando da mesma coisa. Tu sabe dizer o nome de alguma? Já visse alguma coisa sobre alguma linguagem? É, eu vi, como é que é? Violência, acho que era, mas. Como é o nome? Ai, nem sei. Sabe alguma? Não, acho que não. Tranquilo. Opa. Tá no banheiro? Opa, sim. Tá tudo certo? Tá. Que bom. Tu sabe dizer o nome de cinco linguagens de programação? Ah. E aí? Tranquilo? Maria. Não, man. Tranquilo, tranquilo. Tu sabe dizer o nome de cinco linguagens de programação? Desafio. Sim. Sabe? Sabe alguma? Não. É o quê? Sabe alguma linguagem? Não. Nenhuma? Nem com uma com P famosa? Ou com J? Google. Como? Google. Não. Mas valeu, só fazer uma pesquisa Windows. aqui, galera. Como é? Windows. Não, também não. Mas o Windows é Ah, não feito com sei. algumas linguagens de programação, né? Sabe disso? Ah, para fazer a programação Scratch. Scrap? Acho que não, hein? De lá. Scratch. Ah, a linguagem. Tá pesquisando?
É o quê? Tá pesquisando ou tá, ou sabe? Não, não tô pesquisando. Tô, beleza. Scratch é uma linguagem. Boa. Sabe dizer mais alguma? Eu não sei nenhuma. Nas aulas tinha que aprender alguma coisa. Obrigado. Nada. Bom dia aí. Opa. E aí, beleza? Amigo, tu sabe dizer o nome de 5 linguagens de programação? Diga? 5 linguagens de programação? Não entendi. Tu sabe dizer o nome de 5 linguagens de programação? Sabe? Java, C Sharp, Python. Boa. C++. Só falta uma? Acho que tem várias. Assembly. Embora que... É uma linguagem, tá? De programação Assembly, de baixo sim, nível. Mas... Yeah. De baixo perfeito. Nível. Tu é de onde? Angola. De Angola, Angola. Fica... África. Sim, na África, mas vou dizer onde. Calma, fica no sudoeste da África, né? Pesquisa. Não é não? Fica em cima da Namíbia? Yeah. Perfeito. Muito obrigado, tá, amigo? Prazer. Prazer. Opa, e aí, beleza? Oi. Vem cá, tu sabe dizer o nome de 5 linguagens de programação? Sabe alguma? Tranquilo, obrigado, tá? Opa, aí, beleza? E aí, cachorro? Salve. Vem cá, amigo. Tu sabe dizer o nome de 5 linguagens de programação? Não. Sabe alguma? Não. Nenhuma? Nenhuma. Pera aí, pô. Linguagem de programação, mano? Sim. O pessoal usa pra fazer programa de computador. Alguma com P, não, talvez? P. Não? Não. Já ouviu falar em Python? Não. Tranquilo. Valeu, irmão. Valeu, é nóis. Opa, e aí, beleza? Oi, moço, tudo bem? Oi, mano. Tudo ótimo. Vem cá, vocês sabem falar o nome de 5 linguagens de programação? O que é isso? Linguagem de programação? Sabe não? Não. Não. Que o pessoal usa pra escrever programa de computador? Como é? Ah, eu quero da TV. Da TV? É, tipo, Globo, é... Não, é canal de televisão. Eu tô falando linguagem de programação. Não, não sei. Não sabe nenhuma? Tá tranquilo. Valeu aí. Valeu. De novo? Oh. Meu amigo de Angola. Vou falar mais aí, 5 linguagens. Mais 5, bora. Fala mais uma, mais uma. Que não falou ainda. Não, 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 não. Tranquilo, salve. Vai falar PHP. Boa, PHP, acertou outra. Opa, aí, beleza? Beleza, mano, então? Tudo ótimo. Eu tô perguntando ao pessoal pra ver quem sabe dizer 5 linguagens de programação. Tu acha que consegue? Tá, porra. Consigo não, mano. Consegue alguma? Acho que não. Nenhuma. Consegue? Não, eu consigo. Eu trabalho com isso, pô. Então faz aí. Vê, eu vou dizer uma pra ver se tu já ouviu falar, beleza? Já ouviu falar tá. Em Python? Não, mano. Em Java? Também não. Também não. Tranquilo, só testando o pessoal. E aí, beleza? E aí, beleza, Fê? Beleza? Vem cá. Você tá? Eu tô perguntando à galera se elas sabem dizer 5 linguagens de programação. Tu conhece alguma? Nenhuma? Não, pera lá. Deixa eu pensar. Pensa, pensa. Não, é até que é óbvio. Pera lá. Pera lá, deixa eu pensar. Pode pensar. Deixa eu pensar aqui no Google. Quer não, dizer, pensar no Google é sacanagem. Deixa eu pensar aqui. Minha... Não, não, fala aí tu. Tá, tu sabe já ouviu falar em Python, por exemplo? Não. Nunca ouviu.